Olá, boa tarde para você, meio-dia em ponto pelo horário de Brasília. Eu sou o Diego Sarza, esse é o All News com informação em tempo real, a interação que você está acostumado, além da análise ao vivo dos nossos colunistas. Para participar, é só marcar a gente nas redes sociais, a hashtag está aqui embaixo, o All News, para você comentar, interagir, participar, além de comentar nas nossas lives. O programa está ao vivo agora na página do UOL, no YouTube, no Facebook, no Twitter e pelo TikTok. Aliás, pelo YouTube aqui tem uma enquete também, porque teve convocação da Seleção Brasileira. E a gente quer saber a sua avaliação. Você aprovou a lista de convocados da Seleção, sim ou não? Até agora o pessoal está começando a votar, mas 73% dizem não ter aprovado a lista do Tite e 27% disseram que sim, aprovaram. Participe já, a gente vai falar sobre a convocação da Seleção Brasileira. A gente vai ter aqui o Eduardo Tirone para trazer a análise dele também. Sexta-feira, né? Hoje é dia 24 de setembro de 2021. Outros assuntos do dia, o deputado federal Eduardo Bolsonaro confirmou hoje pelo Twitter que está com Covid-19. Ele estava na comitiva do governo que foi a Nova York no início dessa semana. Além dele, o ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, também fazia parte do grupo, também pegou a doença. Esse está em isolamento lá em Nova York. Quem também confirmou estar infectada pelo novo coronavírus foi a ministra da Agricultura, Tereza Cristina. Ela informou que vai manter isolamento, né? A Tereza Cristina não participou dessa comitiva, não foi até os Estados Unidos, mas confirmou uma outra integrante do governo que também está com Covid-19. Na manhã de hoje, o advogado-geral da União, Bruno Bianco, também testou positivo para o coronavírus. São 3 pessoas infectadas pela doença, né, com esse vírus. A gente vai trazer os detalhes daqui a pouco. O presidente Bolsonaro disse em entrevista à revista Veja que extrapolou aquelas falas durante as pautas antidemocráticas convocadas a 7 de setembro aqui em São Paulo, Brasília, enfim. Na ocasião, ele chamou o ministro Alexandre de Moraes de canalha e desencadeou mais um capítulo, né, de tensão aí entre os poderes. Daqui a pouco a gente vai repercutir as falas do presidente nessa entrevista aqui no All News com o Diogo Schelp. Enfim, você participa também interagindo aqui nos comentários. Aqui, na medida do possível, eu vou registrando a tua participação. Tá combinado? Vamos falar aqui de um assunto muito importante. O Ministério Público de São Paulo criou uma força-tarefa para investigar denúncias de que a Prevent Senior teria forçado médicos a prescreverem medicamentos sem eficácia comprovada contra a Covid-19. O grupo também vai apurar se a operadora de saúde omitiu mortes de pacientes pela doença. Um inquérito policial também foi aberto para investigar as denúncias. Essa força-tarefa foi criada pela Procuradoria-Geral de Justiça, comandada por Mário Sarrubo, que conversa agora conosco aqui no All News. Epa, caiu meu papel aqui. Mas vamos em frente, o Diogo Schelp está comigo nessa entrevista. Doutor, seja muito bem-vindo, uma ótima tarde para o senhor. Quero entender como é que vai funcionar essa força-tarefa na prática, qual que é a finalidade desse trabalho. A gente está vendo as denúncias, estão vindo à tona, né? Na CPI da Covid, por meio da imprensa, a Globo News destacou alguns aspectos muito preocupantes em relação aos médicos da Prevent Senior, que estão vindo a público, né, denunciar esses casos. Queria entender na prática como vai funcionar essa força-tarefa, doutor. Boa tarde. Boa tarde a vocês, boa tarde aos internautas que nos acompanham. Na verdade, uma força-tarefa instituída no âmbito do Ministério Público de São Paulo para avaliar as mais variadas vertentes de condutas eventualmente ilegais praticadas por profissionais médicos e eventualmente até os gestores, no trato da Covid-19, notadamente com pacientes idosos, tendo em vista as apurações e as, como eu tenho adjetivado, as estarrecedoras notícias que a CPI nos trouxe nas últimas 3 semanas. Entendemos que era hora do Ministério Público intervir, porque a empresa tem sede aqui em São Paulo, alguns desses fatos, muitos deles, aconteceram no estado de São Paulo. O Ministério Público, pela Constituição Federal, é o guardião da saúde, da segurança das pessoas, dos direitos sociais, portanto, nós temos que investigar. No começo dessa semana, enviei um ofício à CPI pedindo todas as provas, todos os documentos relacionados a este caso, e a partir disso montamos essa força-tarefa, lembrando que é um procedimento investigatório criminal já instaurado no Fórum Criminal da Barra Funda, por promotores de justiça, e também um procedimento investigatório aqui na Promotoria da Saúde para se avaliar eventuais repercussões no campo da tutela coletiva. Procurador, bom dia. Diogo Schelp falando. Procurador, quais fatos exatamente, porque há muitos fatos aí estarrecedores, como o senhor disse, sendo revelados a respeito da Prevent Senior. Quais fatos exatamente serão objeto de investigação? O estudo com hidroxicloroquina e outros medicamentos, a acusação de que a causa da morte de alguns pacientes tenha sido, enfim, falsificada. Quais são esses fatos? Olha, são vários. Nós, evidentemente, vamos aguardar toda a documentação e a partir dela é que vamos projetar os próximos passos. Mas, em princípio, pelas notícias que nos chegam, há, no mínimo, aí, que se investigar falsidade na declaração do óbito de determinados pacientes. Há também notícia de omissão da notificação à autoridade quando do diagnóstico de Covid-19 por inúmeros pacientes. Esse é um crime previsto no Código Penal, notadamente em época de pandemia, porque essa notificação ela é fundamental para as ações preventivas em nível nacional pelo Ministério da Saúde. E também vamos investigar as mortes, em que circunstâncias elas ocorreram, na medida em que se noticia que pacientes podem ter sido vítima de experimentos e utilização em larga escala do já tão pronunciado kit Covid, tratamentos preventivos, que a comunidade médica e de saúde internacional já atestou ineficácia. Então, tudo isso vai ser investigado, pontuando, eu gostaria de aproveitar aqui para registrar, pontuando que nós vamos analisar com muito critério, com muita responsabilidade, não queremos, evidentemente, atingir a empresa. A empresa vem prestando serviços há algum tempo, há alguns anos, para idosos, com muita eficiência. O que nós estamos aqui investigando são casos localizados envolvendo o tratamento da Covid-19. E quando a gente fala de Covid-19, é um assunto de saúde, né? E eu li aqui que vocês estão averiguando, inclusive, a possibilidade de terem sido cometidos crimes contra a vida. Existe essa possibilidade aí que vai ser averiguada ao longo dessas investigações, certo? É isso, a gente tem que investigar se houve, se mortes aconteceram em função de negligência, em função de não observância dos padrões técnicos mínimos por eventuais profissionais. Essa questão da Covid e notadamente do tratamento foi objeto de muita politização no Brasil e a gente tem que tomar cuidado. Então, por isso que nós vamos contar com profissionais médicos nos auxiliando, nos trazendo aí a visão da ciência, isso é importante. O Ministério Público de São Paulo tem se pautado na atuação da Covid-19, na pandemia, sempre pela ciência e em observância e ouvindo um corpo de médicos que nos auxiliam aqui no comitê de crise. Então, a partir daí, nós vamos com muita cautela investigar se houve mortes e que se essas mortes podiam ter sido evitadas, notadamente em função do uso de experiências ou de procedimentos não indicados para a Covid-19. Procurador, qual vai ser a atuação, ou se é que vai ter uma atuação conjunta com a CPI da Covid? Porque muitos documentos enfim, provas já estão nas mãos dos senadores. Essas provas serão enviadas para o Ministério Público? Como será feito esse trabalho conjunto? Exato. No começo da semana, nós pedimos, eu oficiei a CPI, pedindo que toda a documentação relacionada a este caso fosse enviada ao Ministério Público de São Paulo e, evidentemente, no futuro, em havendo a necessidade de troca de informações, nós o faremos. Não descarto até mesmo um promotor de justiça ir a Brasília para investigar de perto, para colher de perto algumas informações junto à CPI. É muito importante que esse caso seja tratado com atenção, com uma certa rapidez. Nós não podemos ser afoitos, mas temos que dar uma resposta rápida para a população, até para que se preserve a empresa. Uma empresa grande gera muitos empregos, então nós temos que tomar muita cautela, muito cuidado, temos que ser cirúrgicos, atingir efetivamente o responsável por eventuais irregularidades, e para isso, evidentemente, contamos com as outras instituições, como o Congresso Nacional, Senado, Ministério Público Federal, Polícia Civil e assim por diante. Certo. Procurador, como é que se constrói uma investigação como essa? Muitos fatos já vão ser, então, repassados das investigações, do dossiê lá na CPI da Covid, mas como é que vai se dar essa investigação na prática? Vocês vão ouvir depoimentos? Como é que vai funcionar? Os médicos já começaram, por exemplo, a ser ouvidos? Ainda não? Como é que o senhor está imaginando a condução dessa investigação? O senhor falou de tentar dar uma resposta rápida, dá para ter uma ideia de prazo também? Prazo é difícil, né? Nós não temos como prever o que virá. Mas, com certeza, serão ouvidos médicos, eventuais pacientes que se submeteram a esse tratamento, familiares, vamos ter que trabalhar com laudos técnicos também, laudos médicos. Acho que tudo isso vem numa sequência natural. Mas o que é importante? Vamos ver quem foi ouvido na CPI, vamos ver quais as informações que trouxeram, que estão efetivamente registradas e que possam ser utilizadas em nível de prova, e a partir daí eu tenho certeza que serão muitos dos depoimentos, até por isso a Força-Tarefa conta com pelo menos 5 promotores de justiça e, se possível, agregaremos outros para que a gente possa fazer da maneira mais rápida. Mas rapidez não é a prioridade. O que a prioridade é muita técnica, muita imparcialidade e efetividade nessa investigação, para que se faça justiça e para que os responsáveis possam efetivamente ser punidos. É isso que nós queremos. Procurador, em termos de rapidez, há uma questão que é o fato de que a pandemia ainda está em andamento, há muita gente ainda sendo internada por Covid-19, inclusive nos hospitais da Prevent Senior, e fica a dúvida se essas práticas ainda continuam sendo feitas dentro dos hospitais, se esses medicamentos, por exemplo, continuam sendo receitados. O Ministério Público pode fazer algo a respeito disso, ou seja, para evitar que, se há crimes, esses crimes não continuam sendo praticados? Não, sem dúvida, em se constatando que esses crimes eventualmente que tenham sido praticados, continuam sendo praticados, nós não descartamos medidas cautelares no âmbito do processo penal, que são possíveis de serem tomadas, mas em havendo necessidade. Eu acho que hoje a nossa expectativa é, diante de tudo que já se viu, de todos os fatos que foram apresentados e publicizados na CPI, acho que esses comportamentos não devem estar acontecendo mais, se é que aconteceram. Então, a gente tem que tomar muito cuidado, temos que ir com muita cautela. Evidentemente, se necessário for, agiremos de forma cautelar para impedir que um crime aconteça. É isso. As denúncias que a gente tem acompanhado, inclusive com gravações, de que orientações vinham de cima para baixo, digamos assim, né? E aí muitos médicos teriam executado, tudo no campo da possibilidade aqui, eu estou colocando. E aí, doutor, o que eu te pergunto é para a gente colocar aqui no papel, né? Quais crimes podem terem sido cometidos ao longo de todo esse processo? O que a gente está aqui vislumbrando, né, de possibilidade? Bom, no campo da falsidade, a falsidade ideológica, na medida em que registros de óbito teriam sido falsificados, há notícias também da CPI no sentido de que não foi notificada a autoridade pública, no caso o Ministério da Saúde, quando do diagnóstico da Covid-19 em muitas oportunidades, esse é um crime também previsto no Código Penal, no artigo 269, E vamos investigar as mortes. A gente tem que tomar muito cuidado quando se fala em investigação de morte para evitar manchetes muitas vezes não condizentes com a realidade. Nós vamos investigar se houve mortes, em que circunstâncias elas aconteceram, se há algum tipo de responsabilidade desses tratamentos, desse kit COVID, ou tratamento precoce, ou dessas experiências feitas com pacientes, se isso levou a algum óbito, se isso causou a morte de alguém. Então vamos com cautela. Evidentemente, vamos cuidar também dessa questão da vida. Houve mortes, houve responsabilidade nas mortes, isso também será objeto da investigação. Procurador, a gente viu na CPI da Covid o depoimento de um diretor da Prevent Senior, e lá foram expostos, inclusive, áudios de um ex-médico da Prevent Senior, que é um dos principais aí acusadores, né? Desses fatos que teriam ocorrido dentro dos hospitais do plano, da operadora. O depoente, né, o diretor da empresa, afirmou que haveria um conflito de interesse, ou melhor, haveria um interesse desse ex-médico de fazer essas denúncias porque eles tinham uma parceria, uma sociedade, numa empresa, e teriam brigado, enfim. teria aí uma questão pessoal ou talvez até empresarial para motivar essas denúncias e que, portanto, isso tiraria a credibilidade. De que forma esse fato pode, de fato, enfraquecer as evidências que foram colhidas? É por isso que nós temos que ter muita responsabilidade, muito cuidado. É por isso que as investigações têm que ser feitas com muito critério, porque muitas vezes interesses pessoais, interesses empresariais podem influir em determinados depoimentos. Isso pode ser inflado de acordo... Não podemos esquecer que a CPI ela sempre tem um viés político muito grande, né? Ela tem na sua gênese, o seu DNA é uma investigação de cunho político, né? E é um pouco diferente da nossa, que é uma investigação de cunho técnico. Por isso que o Ministério Público trabalha inicialmente com 5 colegas, se preciso for, traremos outros, sempre para que a gente possa trabalhar de forma absolutamente técnica e imparcial. Esses fatos têm que ser analisados com muito cuidado. Né? Se há algum interesse empresarial, se há algum interesse por conta de sociedades e tudo mais, isso tem que ser sopesado, isso sempre é sopesado na nossa avaliação. Nós somos uma instituição que atua com absoluta imparcialidade, até por isso, no início dessa fala, nós pontuamos, é necessário se preservar a empresa, os empregos que ela gera, o atendimento de saúde que ela ainda gera, para que o alvo efetivamente seja atingido, que são aqueles profissionais médicos, alguns podem até ser dirigentes da empresa, que possam ter violado a lei, que possam ter atuado de forma ilegal. Dr. Mário Sarrubo, Procurador-Geral do Ministério Público de São Paulo, obrigado pela entrevista, bom trabalho para o senhor, para toda a equipe que faz parte dessa força-tarefa, né, para todo o time. Muito obrigado, uma ótima tarde. Obrigado, uma boa tarde a vocês e aos nossos internautas. Muito obrigado. 12:18 pelo horário de Brasília, o Diogo Schelp segue aqui comigo. A gente vai fazer uma pausa de 1 minuto, já já eu volto trazendo informações importantes. Eduardo Bolsonaro, deputado, filho do presidente Jair Bolsonaro, está com Covid-19. Outros integrantes ali do governo, né, pessoas que fazem parte do governo também tiveram teste positivo para a Covid-19. A gente vai trazer esse assunto em destaque daqui a pouco, o Diogo Schelp vai comentar e vai analisar também outros assuntos relacionados à política nacional. Por exemplo, o presidente Bolsonaro deu uma entrevista à revista Veja em um tom bem moderado, bem diferente daquele que a gente está acostumado. A gente volta em 1 minuto só, até já. O sobrevivencialista é o cara que busca técnicas, conhecimentos e equipamentos para sobreviver independente da situação onde ele estiver. A pandemia nos provou que essas pessoas estavam certas. Greve de caminhoneiro, greve de policiais, tudo isso pode ser um estalo para alguém. O que é necessário para que o indivíduo consiga viver distante da sociedade? Ou ao menos não contando com os serviços considerados essenciais na sociedade? Assista Sobrevivencialistas no YouTube de MovDoc. 21 dias são suficientes para mudar um hábito? Segundo a teoria, é o tempo que o cérebro precisa para interpretar um novo hábito com um padrão estabelecido e torná-lo automático. A cada episódio, nós vamos conhecer um participante que tem uma grande missão a ser cumprida ao longo de 21 dias. E é claro que eu vou ficar de olho em tudo que rola. Assista Desafio Aceito com Thelma Assis no YouTube de Universa. Meio-dia e 19, estou de volta com o All News. Depois de Marcelo Queiroga, foi a vez de Eduardo Bolsonaro testar positivo para a Covid-19. Ele também estava na comitiva presidencial, que foi a Nova York, para a Assembleia Geral da ONU. Inclusive, ele fez uma postagem nas redes sociais. A gente pode dar uma olhada aqui, já está aí na tela. Apesar do diagnóstico, estou me sentindo bem, comecei a me tratar imediatamente, diz ele. Obrigado pelas centenas de desejos de melhoras que já recebi. Logo estarei de volta. Espero que esse post não seja deletado. Enfim, aí um outro comentário do deputado Eduardo Bolsonaro. Portanto, também foi a Nova York, né? E as infecções pelo novo coronavírus não param por aí. A ministra da Agricultura, a Tereza Cristina, e o advogado-geral da União também testaram positivo. A gente está vendo aí o tweet da Tereza Cristina, da ministra. Ela deu bom dia, informou a todos que testou positivo para a Covid-19, disse que está bem, que cancelou os compromissos presenciais e que vai permanecer em isolamento durante o período de orientação médica. O deputado Eduardo Bolsonaro, a gente viu, também usou as redes sociais aí para falar sobre essa questão, né? Diz que está infectado pela Covid-19. O governo vai apostar na narrativa de questionar o passaporte da vacina, inclusive isso foi mencionado também pelo filho do presidente. Vou chamar de volta aqui o Diogo Schelp para ele analisar, trazer a avaliação dele, Diogo, porque ontem na live o presidente Bolsonaro também fez esse questionamento em relação à vacina. Quer dizer, por mais que daqui a pouco a gente vai mostrar a entrevista que ele deu aí para a Veja num tom moderado, esses argumentos negacionistas seguem presentes aí, tanto no filho como no pai. Exatamente, Diego. Ele não desiste dessa narrativa, desse discurso anti-vacina, né, o discurso contra as máscaras. Eles usaram todas esses fatos, né, essas contaminações aí do gabinete, de pessoas do gabinete ministerial, para mais uma vez espalhar desinformação a respeito do que funciona ou não funciona para evitar Covid-19. Ora, o Eduardo Bolsonaro, por exemplo, ele tomou a primeira dose da Pfizer, né? E mesmo assim se contaminou. Acontece que já tem estudos mostrando que a primeira dose da Pfizer ela tem uma eficácia de 50%, ou seja, não é uma eficácia muito alta, ainda assim muito boa para evitar casos mais graves, né, que a doença evolua para uma situação de hospitalização. Mas que no caso da variante Delta, essa eficácia de 50% com uma dose cai para menos, cerca de 30%, ou seja, reduz bastante com a nova variante Delta. Então, tudo isso mostra que, de fato, é importante a vacinação e é importante ainda mais completar a vacinação com duas doses, o que não impede, inclusive, a infecção. Mas o mais importante é, de fato, evitar a hospitalização, como é o caso, aparentemente, do ministro Marcelo Queiroga, que está, segundo o relato, inclusive, da colunista Carla Araújo, aqui do UOL, está com sintomas leves. Pois é, e nesse contexto todo, essa viagem foi bem problemática, né, Diogo? A gente acompanhou alguns fatos aí, alguns constrangimentos públicos, o prefeito de Nova York se posicionando, inclusive depois do diagnóstico do ministro Queiroga, também marcou ali locais de vacinação, apesar de o ministro Queiroga ter usado máscara boa parte da viagem pelos Estados Unidos, ele também está vacinado, mas uma referência ao presidente brasileiro que alega que até hoje não recebeu o imunizante, né? Além de todo esse constrangimento internacional, daquele encontro com o primeiro-ministro britânico Boris Johnson também, e agora ainda esses casos sendo confirmados de pessoas que estiveram lá, ou seja, uma viagem, no mínimo, conturbada. Muitos fatos polêmicos em relação a essa viagem, para começar, porque foi uma comitiva enorme com vários ministros que não tinham uma agenda que justificasse levar tanta gente, gastar tanto dinheiro público para ficar hospedado em hotel de luxo, se não havia uma agenda significativa para todos eles. O próprio Marcelo Queiroga, o ministro da Saúde, é um exemplo disso. A gente tem que observar também que o Queiroga e a primeira-dama, Michele Bolsonaro, são os únicos, ou eram os poucos, que usavam máscara o tempo todo na comitiva. Mas só a pessoa que quer se proteger ou evitar o contágio, usar máscara não basta, é preciso que todos usem, né? Então, o fato de que a maioria dos ministros não usem máscara, isso faz diferença e pode, inclusive, colocar em risco aqueles que estão usando máscara, né? É o conjunto das pessoas tomando esse cuidado que ajuda a evitar a contaminação. Mas o mais grave de tudo foram, de fato, as atitudes que a gente viu do Marcelo Queiroga, por exemplo, mostrando o dedo do meio para manifestantes, saindo totalmente da compostura que se espera de um ministro naquele momento em que havia aqueles manifestantes contra o presidente Jair Bolsonaro. E sem falar no discurso em si de Bolsonaro, que foi vergonhoso para o Brasil, porque o presidente insistiu em defender o tratamento precoce, depois de mais de um ano de estudos que demonstram que isso ainda não foi encontrado. Deixa eu trazer um outro elemento aqui para a nossa conversa em relação ao governo Bolsonaro, a essa entrevista que ele deu à revista Veja, inclusive foi capa da revista. Vamos colocar a reportagem do UOL que traz uma repercussão depois dessas falas do presidente. Bolsonaro disse que extrapolou em atos golpistas e prometeu não melar a eleição. Dá uma olhada aqui na reportagem. O presidente Bolsonaro disse em entrevista à revista Veja que extrapolou durante os discursos golpistas em 7 de setembro e que muitos de seus apoiadores esperavam que ele chutasse o pau da barraca, nas palavras dele. Porém, ao explicar o seu recuo em uma carta escrita com a ajuda de Michel Temer, ex-presidente, ele disse que preferiu acalmar tudo. Segundo Bolsonaro, não há chance de ele melar a eleição, aí, entre aspas também com expressões do presidente, como ele próprio já chegou a ameaçar. A presença de Bolsonaro nas manifestações com pautas golpistas gerou forte reação do Supremo Tribunal Federal e de parte do Congresso também, com a possibilidade de um início de um processo de impeachment, né, que ganhou força logo depois do 7 de setembro. O presidente chegou a dizer em discurso, em São Paulo, que não acataria, não obedeceria mais decisões do ministro Alexandre de Moraes. O recuo nos dias seguintes foi bastante criticado por parte de seus apoiadores. Essa entrevista à revista Veja. E aí, Diogo, a pergunta que eu te faço nesse sentido, porque ele está falando isso, a gente está lendo aí palavras do presidente, mas vamos analisar o contexto. Houve esses atos de 7 de setembro, ele realmente falou demais, né? Enfim, falas golpistas durante aquele comício, principalmente em São Paulo, o que repercutiu negativamente, né? Quando a gente está falando aí de reação do Congresso, do Supremo. Mas ele mudou mesmo, ou isso é mesmo aí mais uma daquelas cartadas do presidente, logo depois a mudança de comportamento virá, porque é uma mudança radical de comportamento, né? Uma mudança de tom, assim, de norte para sul, de uma hora para outra. Eu queria ter uma avaliação sobre isso. Bom, primeiro que na entrevista, a meu ver, apesar do tom mais comedido, os elementos centrais do discurso de Bolsonaro estão lá, né? Está lá, por exemplo, o questionamento sobre o voto eletrônico, o sistema eleitoral que vigora no país. Isso está lá, ainda que com cores menos fortes. Está lá também o negacionismo. Ele diz que a Coronavac não tem comprovação científica, o que é uma mentira, e ele diz isso na entrevista. Ele falou mais uma vez que tratamento precoce funciona, que hidroxicloroquina funciona. Ele disse que usou isso e foi isso que o curou, o que é um absurdo, porque você não prova que um medicamento funciona com base na sua experiência individual, na sua experiência anedótica, né? Você pode ter Covid, tomar só chá de camomila durante todo o período e dizer depois que foi curado pelo chá de camomila. Isso não prova absolutamente nada. E ele também fez uma referência ali, dizendo que não há nada de golpismo na postura dele, que é zero possibilidade de golpe, e que, na verdade, a possibilidade de golpe viria no sentido contrário, da oposição, o que, evidentemente, não é o que se está vendo. Ele classifica impeachment, o processo de impeachment, como um golpe, que é absolutamente contraditório. O próprio Bolsonaro votou a favor do impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. Se para ele o impeachment é golpe, então ele participou de um golpe em 2016. Então, tudo isso está num tom mais ameno, porque o presidente molda o tom do discurso dele conforme o interlocutor. Quando ele está numa entrevista com uma publicação, um veículo de imprensa sério, ele vai deixar o tom mais moderado. Mas quando ele está na live de quinta-feira dele ou diante de apoiadores, uma massa de apoiadores, ele eleva o tom, porque é uma questão política e é isso que populistas fazem. Mas aquela capa chama atenção, né? Porque parece uma outra pessoa. Quem não conhece o presidente Bolsonaro olha ali e fala, nossa, né? Tem uma impressão completamente diferente da deixada pelas atitudes no mundo real do presidente, né? Acho que é importante a gente também ter essa avaliação. Vamos com calma também, né, Diogo? Pois é, mas ele mesmo na entrevista disse que o Jairzinho, paz e amor, não existe, né? Então, a gente precisa lembrar disso. Mas óbvio que o presidente Jair Bolsonaro a gente pode também avaliar da seguinte forma. Os atos de 7 de setembro foram grandes, tinha muita gente na rua, mas havia uma expectativa de mais gente ainda, de uma multidão de 1 milhão, 2 milhões de pessoas, 2 milhões de pessoas ali reunidas para apoiá-lo. Então, há algumas apurações aí feitas por colegas que mostram que, na verdade, houve um certo desapontamento em relação ao apoio que ele teria, né? O outro fato é que o mais importante do ponto de vista eleitoral para o presidente Jair Bolsonaro é que a economia se recupere. E, de fato, foi um desastre do ponto de vista de repercussão aqueles atos de 7 de setembro. Então, daqui para frente, o foco deveria ser, e espera-se que seja, porque isso é benéfico para todos nós, que o presidente realmente abaixe o tom. Mas eu duvido, eu acredito que na próxima oportunidade, alguma crisezinha que surja, ele vai novamente voltar a ser o Jair Bolsonaro que todos nós conhecemos. Vamos acompanhar, a gente está acompanhando aqui, é claro, faltando um ano para as eleições, essas movimentações políticas, né? Tudo, claro, tem um intuito, tem um objetivo, cada movimento é calculado, pelo menos pensado, e a gente está monitorando. Diogo, deixa eu trazer aqui um elemento para você em relação à CPI da Covid. Teve fato hoje em destaque no UOL, envolvendo o senador Renan Calheiros. Renan Calheiros, ele é o relator da comissão, né? Ele é quem vai preparar o relatório e no final da CPI divulgá-lo. A gente tem essa reportagem aí sobre o Renan Calheiros. Está no UOL, é da Folha de São Paulo. CPI ignora possível conflito de interesses entre relator Renan e empresa investigada. Reportagem do José Marques e do Flávio Ferreira. A CPI da Covid entra na reta final, evitando discussões sobre o fato do relator Renan Calheiros investigar um empresário que é suspeito de ter feito repasses ilegais em favor do próprio congressista, ou seja, em favor do próprio Renan, além de outros caciques do partido dele, o MDB. Esse possível conflito de interesses envolve Francisco Maximiano e a empresa Global, que tiveram sigilos quebrados pela CPI e transferências de 9 milhões de reais dessa firma a Milton Lira, suspeito de ser operador financeiro de Renan, segundo apurações em inquérito em curso no STF. Maximiano está no centro das apurações da CPI do Senado sobre a intermediação de outra empresa dele, a Precisa Medicamentos, para a compra da vacina indiana Covaxin pelo governo Bolsonaro. Ele tem sido cobrado pela CPI por suas ligações com Ricardo Barros, deputado que é líder do governo na Câmara. Está aqui a foto de Renan Calheiros. Renan teve acesso a um acervo de documentos obtidos em uma devassa nos dados de Maximiano e das empresas dele também. Na CPI da Covid foram quebrados sigilos relativos à Global a partir de 2018. A partir de solicitações feitas por Renan, foram obtidas informações relativas aos dados fiscais, bancários, telefônicos, telemáticos, né, as mensagens trocadas, além de e-mails da empresa, né, sob a justificativa de identificar as supostas irregularidades relacionadas à pandemia. Em tese, Renan terá à disposição dados e documentos que já foram ou podem ser recolhidos em medidas de busca e apreensão pela Polícia Federal, e assim ter conhecimento antecipado sobre elementos que eventualmente podem ser usados na investigação do Supremo Tribunal Federal. A reportagem completa você pode acompanhar, é da Folha de São Paulo, você acessando o UOL, né, lá você confere o link para essa reportagem, a CPI ignorando o possível conflito de interesses entre Renan Calheiros e a empresa investigada Global. Diogo, quer dizer, é um fato que também merece atenção. Com certeza, e isso vai ser amplamente explorado pelos senadores governistas na CPI, com certeza, porque, afinal das contas, é uma situação muito constrangedora, né? Uma personalidade que é investigada pela CPI, é um personagem importante das investigações da CPI, ligados aí a várias questões, a vários escândalos que supostamente teriam ocorrido em relação ao Ministério da Saúde, e o fato de Renan Calheiros ser investigado, estar no inquérito do STF, que justamente também inclui esse personagem, né, com outra empresa, mas o mesmo personagem, o mesmo empresário, é algo muito constrangedor. É de se pensar se será possível para Renan Calheiros manter-se na relatoria da CPI, agora que a CPI está chegando ao fim, com essa informação. Lembrando que a própria reportagem também lembra esse fato, que o senador Flávio Bolsonaro, muito espertamente, em julho, quando esteve na CPI lá, discutindo, né, calorosamente, para usar um eufemismo, com o Renan Calheiros, usou e referiu-se a esse que poderia ser o operador financeiro de Renan Calheiros, né? Renan Calheiros nega, que é o Milton Lira. Então o Flávio provocou o Renan naquela ocasião, citando o Milton Lira, que seria então operador financeiro e teria recebido recursos, 9 milhões de reais, de Maximiano, esse empresário da Precisa Medicamentos. Então isso já começou a ser explorado politicamente, pelos governistas. E agora Renan Calheiros, obviamente, terá que se explicar a respeito, porque, como você bem disse, ele teve acesso privilegiado e antecipado as movimentações financeiras de Maximiano, e isso pode ser usado, inclusive, para ele favorecer a própria defesa nessa investigação do STF. Então, tudo isso é realmente muito preocupante e exige atenção. É um conflito de interesse claro nesse caso, né, Diogo? Diogo, e a CPI da Covid? A gente tratou aqui no início do programa com o representante do Ministério Público de São Paulo, a Prevent Sênior também sendo investigada por uma força-tarefa do MP paulista, mas na CPI da Covid, as informações que estão chegando, inclusive, estão alongando o prazo de término da CPI, né? As informações são muitas, as denúncias são muitas e algumas pessoas precisam ser ouvidas, documentos colhidos, a investigação precisa avançar um pouco mais. Quero a tua avaliação sobre essa reta final da CPI, nesse momento em que o caso Prevent Sênior ganha destaque. Pois é, achava-se que a CPI estava se encaminhando para o final, porque de fato começou a patinar ali em termos de revelações. O mais importante estava vindo de documentos, do cruzamento de informações de quebra de sigilo financeiro, quebra de sigilo telemático, que seriam, na verdade, para reforçar, as provas que se esperava para as acusações que eles já estavam planejando. Aí surgiram fatos novos que precisam ser esclarecidos. Esse caso da Prevent Sênior é um exemplo, é um caso que pode ter uma vinculação com o gabinete paralelo, aquele grupo de médicos e pessoas que influenciavam o governo federal em sua ação na pandemia, ignorando praticamente as orientações do Ministério da Saúde, na época em que, por exemplo, o Ministério da Saúde era comandado por pessoas que entendiam de saúde, que era o caso de Mandetta e Nelson Tais. Depois teve a gestão do general Pazuello, em que o gabinete paralelo não foi um problema, não entrou em conflito com as vontades do ministro, porque o ministro, de fato, não entendia absolutamente nada do assunto, né? Então, fica essa questão. Então, tem médicos desse chamado gabinete paralelo que já foram apontados, identificados, que têm relação com a Prevent Sênior, ou que atuam dentro da Prevent Sênior, ou que influenciaram ou comentaram os procedimentos aí desses supostos experimentos ilegais que teriam sido feitos com remédios sem eficácia ou sem eficácia comprovada, né? Então, isso é um fato. Há também aquele lobista que foi o Marconi, que foi depor na CPI e que teria relação ali muito próxima com familiares do presidente Jair Bolsonaro, com o filho Jair Renan, com a ex-mulher, a mãe de Jair Renan, e também com a advogada do presidente Jair Bolsonaro, um lobista com atuação em vendas ali, teve uma atuação na venda de testes de Covid, e, enfim, que circula ali e tem várias questões muito, muito suspeitas envolvendo esse caso. Cogitou-se até, inclusive, a chamar Jair Renan, filho de Bolsonaro, para depor na CPI. Tudo isso ainda está com pontas soltas que precisam ser amarradas. Então, a CPI pode se estender aí para até final de outubro, talvez. Vamos monitorar. Diogo, obrigado pela participação hoje aqui conosco no All News. Até uma próxima. Bom fim de semana. Até mais, Diego. Valeu. 12h39 pelo horário de Brasília. Vamos dar uma olhada aqui no UOL. Tem duas notícias para mostrar para vocês agora, né? Já a gente vai falar sobre a convocação para a seleção brasileira. Tem aqui, é claro, em destaque também, né, essa notícia envolvendo o Eduardo Bolsonaro. Ele está com Covid-19. Além dele, a ministra Tereza Cristina, Bruno Bianco, da Advocacia Geral da União. São três pessoas, então, com o diagnóstico positivo para a Covid-19. Você pode acessar os detalhes no UOL. Vou trazer essa aqui, de um policial afastado. É o delegado da Cunha. Ele é indiciado sob a suspeita de crime de peculato. A Corregedoria da Polícia Civil de São Paulo indiciou, na noite de ontem, o delegado Carlos Alberto da Cunha, conhecido como da Cunha. A suspeita é de peculato, crime cometido por funcionário público que, em razão do cargo que ocupa, desvia bens públicos em benefício próprio ou de terceiros. A pena é de 2 a 12 anos de prisão e multa. Para os delegados responsáveis por essa investigação, o delegado utilizou a estrutura da Polícia Civil para gravar vídeos de operações oficiais que foram exibidos nas redes sociais particulares dele, como o YouTube, por exemplo, e aí ele conseguiu alavancar mais de 3.600.000 inscrições para o canal dele no YouTube. A Folha de São Paulo apurou que os investigados consideram ter conseguido comprovar com documentos, uma série de documentos, que da Cunha obteve vantagens pessoais e econômicas com esses vídeos exibidos nas redes sociais, o que configuraria o crime. Ele já foi afastado, inclusive, das funções. Da Cunha foi procurado pela reportagem e ele rebateu todas essas acusações. Os detalhes você confere no UOL. Outra reportagem, vocês devem se lembrar, é claro, do acidente trágico envolvendo os atletas da Chapecoense, e a mulher que assinou o plano de voo do avião da Chapecoense foi presa em Mato Grosso do Sul. Aqui a imagem dela, a Célia Castedo, na época mostrando documentos ali que faziam parte do plano de voo do avião da Chapecoense, do avião utilizado pela Chape. A Polícia Federal de Corumbá, em Mato Grosso do Sul, prendeu hoje a boliviana Célia Castedo. Ela é controladora, foi controladora responsável por assinar o plano de voo do avião da Chape em 2016. O UOL confirmou a prisão dela. Conforme informações do Jornal Nacional, da TV Globo, a ordem de prisão foi assinada por Gilmar Mendes, ministro do Supremo Tribunal Federal. Conforme a sentença, Célia é dada como procurada pela Justiça Boliviana para responder pela suposta prática do crime de atentado contra a segurança no espaço aéreo. A controladora assinou o plano de voo da Lamia, que transportava o time brasileiro. O documento em questão mostrou que o piloto decolou da Bolívia para a Colômbia sem a quantidade suficiente de combustível para fazer essa viagem e, portanto, a atualização sobre essa notícia é que ela, então, foi presa, a mulher que assinou o plano de voo de avião da Chapecoense foi presa em Mato Grosso do Sul. Outras informações do dia, do Brasil e do mundo, você confere acessando o UOL. Em instantes eu volto com essa notícia aqui, que é destaque agora. O Tite convocou a seleção brasileira com retorno de ingleses e sem Daniel Alves. Vamos trazer Eduardo Tirone para analisar a convocação da seleção brasileira. Inclusive, gente, tem enquete aqui no nosso canal no YouTube, o pessoal está participando. Vamos lá, você aprovou a lista de convocação da seleção brasileira? Quase 700 pessoas votaram aqui. Não, 65%, sim, 35%, ou seja, a maioria não aprovou a convocação da seleção brasileira. Eu volto com essa análise em um instante só, até já. Preto a Porter, um resgate da realeza negra, um novo movimento preto, uma série preta de Rodrigo Pita. Uma série feita por pretos, com pretos, pra gente de todas as cores. Apresentado por Neizona, Roger Cipó, Carol Sodré e Hélio de la Penha. A cada semana, um novo tema resgata a realeza negra. Muitas culturas, várias cidades, um só povo. Descolonize-se, escute. Preto a Porter, no YouTube do UOL. Meio-dia e 44, eu tô de volta com o All News e o técnico Tite convocou hoje a seleção brasileira para os 3 jogos das eliminatórias da Copa do Mundo. A maior novidade é a volta de jogadores que atuavam no futebol inglês. Vamos dar uma olhada na lista de convocação da seleção brasileira? Tem aí a reportagem, tá aí já na tela para vocês acompanharem comigo e vamos aos nomes, O mais importante aqui, os nomes dos convocados. Goleiros: Alisson, do Liverpool, Ederson, do Manchester City, o Everton, do Palmeiras. Laterais: Danilo, da Juventus, Emerson, do Tottenham, Alex Sandro, da Juventus e Guilherme Arana, do Atlético Mineiro. Zagueiros: Éder Militão, do Real Madrid, Lucas Veríssimo, do Benfica, Marquinhos, do PSG e Thiago Silva, do Chelsea. Meio-campistas: Casemiro, do Real Madrid, Edenilson, do Inter, Everton Ribeiro, do Flamengo, Fabinho, do Liverpool, Fred, do Manchester United, Gerson, do Olympique de Marselha e Lucas Paquetá, do Lyon. Atacantes: o Antony, do Ajax, o Gabigol, do Flamengo, Gabriel Jesus, do Manchester City, Gabriel Cunha, do Atlético de Madrid, Neymar, do PSG, Rafinha, do Leeds United e o Vinícius Júnior, do Real Madrid. Tirone, seja bem-vindo, boa tarde para você. Que análise você faz dessa convocação do Tite? A nossa enquete aqui pergunta justamente se o público que está acompanhando o All News aprova ou não a convocação. A maioria aqui está dizendo que não, viu, Tirone? E você, o que achou? Boa tarde. Boa tarde, Diego. Boa tarde a todos. Eu acho que a galera não está aprovando, sobretudo rubro-negros, que tiveram seus jogadores convocados, apesar que a CBF prometeu que nesses times não jogarão quando a seleção tiver em ação. Eu acho que a convocação foi ok, não sinto falta de nenhum jogador que pudesse ser convocado e que não foi. Eu acho que o Brasil tem uma geração de bons jogadores, alguns poucos excepcionais, caso do Neymar, que é sempre convocado, claro, mas acho que uma convocação correta, coerente com o que o Cuca vem fazendo. Algumas novidades importantes, né? O Antony volta para a seleção, que jogou a Olimpíada e agora volta para a seleção principal. No último fim de semana fez um belo jogo pelo Ajax, então está de volta, atacante. O Vinícius Júnior também, acho que é interessante. E acho que a grande questão dessa convocação não é nem a convocação, mas a ausência do Daniel Alves, que agora não tem time, pelo menos por enquanto, e não tem convocação para a seleção brasileira. Eu ia te perguntar justamente sobre isso, a ausência do Daniel Alves. O Tite chegou a explicar durante a coletiva que ele deu agora há pouco, né? Enfim, isso vai fazer falta ou na tua avaliação é importante essa alternância, essa troca? Enfim, o que você acha, Tirone? O Daniel Alves, ele pessoalmente tinha o sonho de jogar mais uma Copa do Mundo, tanto que todas as questões envolvendo ele e o São Paulo passaram por isso, né? Ele saiu do São Paulo para receber uma dívida enorme, mas também porque queria jogar pela seleção, todas as questões. O Brasil acho que tem uma crise de laterais direitos, né? Há um bom tempo, acho que desde o Cafu, que o Brasil não tem um lateral que você possa falar, esse cara aqui é o dono da posição. O Danilo está aí tentando, que é um bom jogador, mas é um jogador correto, não é um jogador excepcional. E o Daniel Alves, que já tem 38 anos, ele pode até ser convocado e ir para a Copa do Mundo, mas ali é uma questão da seleção brasileira, né? Um deserto de laterais direitos de nível de seleção, caras que vão tomar conta da camisa na seleção brasileira. O Tite está tentando encontrar alternativas, até porque não é garantia que o Daniel Alves estará numa forma física, ele já tem 38 anos, quando chegar a Copa do Mundo. Então o Tite vai ter que tentar outros jogadores também. Sim, o Edenilson também foi convocado, né? O Tite falou sobre essa convocação, é um atleta que merece atenção também, né, Tirone? Esse é uma boa surpresa, a manutenção dele. Não porque ele é um mau jogador, mas porque foi convocado agora, não é um jogador jovem, é um jogador já rodado, joga aqui no Internacional, foi convocado e permaneceu na convocação. Acho interessante, talvez seja uma figura que o Tite queira contar de fato para os jogos da Copa do Mundo no ano que vem. A eliminatória é uma questão resolvida, né? O Brasil já está praticamente classificado, os adversários são muito frágeis, então os jogos em si não são grandes problemas. Mas a permanência do Edenilson é um fator interessante, porque é um jogador que atua no Brasil, foi só agora para a seleção, a primeira convocação dele foi na carreira, foi outro dia mesmo. E ele permanecer nesse grupo é interessante, é um ponto para ele. Sim, o pessoal do Flamengo realmente está chateado. Estou vendo aqui nos comentários algumas pessoas reclamando, vi nas redes sociais, no Twitter principalmente, os flamenguistas realmente estavam chateados com o Tite. Faz sentido essa reclamação, Tirone? Dos tempos atuais faz, né? Porque, na verdade, agora a seleção é uma concorrente aos clubes, né? Ela convoca os jogadores vão, se desgastam, muitas vezes desfalcam os times. Repito, nesse caso não vai ser, porque a CBF prometeu mais uma vez que os times que tiverem jogadores convocados terão seus jogos do Brasileiro adiados, mas essa é uma outra questão também que é bom ressaltar, porque o Flamengo já tem uma série de jogos remarcados aí, vai ter que fazer uma série de jogos em sequência por causa de outras convocações, e agora vai ter que fazer outros por causa dessas convocações. Foram convocados o Gabigol e o Everton Ribeiro. A CBF já admite que o campeonato não vai acabar no dia 5 de dezembro, vai se estender para mais algumas semanas adiante, o que vai também dar uma confusão no planejamento de todo mundo. Mas isso é bem provável que aconteça, porque não vai ter data, simplesmente não vai ter data para encaixar tantos jogos adiados assim de alguns clubes. Perfeito. Vamos monitorar, acompanhar então o desempenho da seleção. Eduardo Tirone, mais uma vez, obrigado por participar aqui do All News. Forte abraço, bom fim de semana para você. Para você também, Diego, para todos, um grande abraço. Abração. Meio-dia 50, gente, pelo horário de Brasília. Aqui eu encerro essa edição do All News, mas você já sabe que a programação do canal UOL tá aí, ó, segue ao longo de todo o dia. Daqui a pouco tem Splash Show, Zeca Camargo, entrevistão às 14h, às 18h, a próxima edição do All News, hoje com o Igor Duarte, trazendo aí um resumo do que é notícia no Brasil e no mundo. Obrigado pela sua companhia aqui durante toda essa semana. Eu volto a te encontrar na segunda-feira. Bom fim de semana, saúde e paz. Vamos juntos então, até segunda. Qual?